Olá, me chamo Ivana Marvão, sou médica obstetra, consultora de aleitamento materno e hoje nós vamos conversar um pouco sobre os cuidados durante o puerpério. O puerpério é o período que a gente chamava antigamente de resguardo, né, em que a mulher teria um pouco mais de cuidado após o parto. Existe o puerpério imediato, que é o que acontece logo após o parto, ele pode durar em torno de 1 ou 2 horas, e nós precisamos ter um cuidado muito importante nesse período no ambiente hospitalar, de ficarmos monitorizando pressão, sangramento, o retorno do útero, a contração dele para um estado menor, e observar principalmente os cuidados em relação ao bebê, que vai ficar hospitalizado junto com a mãe por mais ou menos 1 a 2 dias. E é um período muito importante do encontro da mãe e do bebê, que a gente chama de hora ouro, esse período de pós-parto imediato. Espera que nesse período de pós-parto as mulheres recuperem o corpo que elas tinham antes de ficarem grávidas, no sentido de que o útero volte ao volume normal diante da gestação, e para que isso aconteça, a gente vai observar que elas vão experimentar um pouco de cólica, um pouco de sangramento, e em relação à amamentação, ou a mama delas vai se desenvolver um pouco mais na medida em que o bebê vai passando por todo o processo de aleitamento materno. Então é muito importante que haja um suporte profissional nesse momento para que ela passe por esse processo com informação e com aconselhamentos adequados. Para que a mulher e a família passe por todas essas etapas que nós falamos anteriormente de uma maneira menos atribulada, seria necessário que a mulher e a família tivessem um suporte, tanto dos cuidados com o bebê, suporte com a casa, tivesse um aparato legal, ou seja, ela passasse por esse momento de forma remunerada, a gente pudesse encontrar famílias que pudessem dar suporte a esse cuidado à mãe e ao bebê. E muito importante é que haja também um cuidado com a saúde mental dessas mulheres. Então, seria muito importante que elas tivessem esse diagnóstico e de algum adoecimento psíquico bem antes, durante o período de pré-natal, para que o puerpério, esse período de pós-parto, que já por si só já é um fator estressante para a mulher, ele não fosse um desencadeador dessa doença. Para as mulheres que passaram por uma cesárea, é muito importante que elas se atentem aos cuidados com o curativo, porque a cesárea é uma cirurgia de médio porte e é uma cirurgia potencialmente contaminada. Tomar muito cuidado com a higiene local e se atentar para o tempo de retirada desses pontos. Bom, gente, espero que vocês tenham gostado. Se vocês tiverem mais dúvidas, podem continuar mandando para o canal e a gente vai respondendo para vocês por aqui.